Moisés. Quando o Senhor nos chamou, queridos, nós estávamos sujos, talvez sem oportunidade de vida, mas Ele derramou sobre nossas vidas a sua graça e a sua presença. Quando Salomão ergueu o templo do Senhor, a Bíblia diz que os levitas, os sacerdotes, eles se reuniram dentro do templo para adorar o Senhor. E a Bíblia diz que a Shekinah de Deus derreteu tudo aquilo que estava no altar. A presença do Senhor era tão grande, tão forte, que eles não conseguiram ficar em outro lugar. Quando o povo de Deus se reúne, talvez isso se torne algo repetitivo muitas vezes. Mas quando nós colocamos no nosso coração o objetivo de vir adorar o Senhor, nós não podemos sair da sua presença da mesma forma que entramos. Porque quando nós nos reunimos com o propósito de adorar a Ele, Ele se faz presente. Então eu convido você nessa noite a adorar o Senhor. Convido você nesse momento a fechar os seus olhos, né, em nome de Jesus. Feche seus olhos. Eu sei que às vezes é difícil. Nós vamos adorar a Ele. Vamos clamar o Senhor pela sua presença, pela sua chegada. Que a sua glória nessa noite nos envolva. Que se tem alguma coisa nessa noite, nos esqueça do seu sentido. Nesse momento, possamos declarar e voltar para que a glória de Deus nos envolva, nos deixe. Thank you.
por estarmos aqui essa noite, pelo louvor cantado, os momentos, Pai, de intercessão. Muito obrigado, Paizinho querido, por estar na tua presença nessa noite. Traz uma palavra, Senhor, breve ao nosso coração, para que possamos meditar juntamente com o teu filho nessa noite, Senhor. É isso que nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Quem nesse dia de hoje, veio à sua mente, você pensou que Jesus poderia vir hoje? Não vale mentir. Alguém pensou nisso hoje? Uma pessoa. Alguém pensou nisso hoje? Só pensou. Não estou dizendo assim, pedir perdão, fazer qualquer outra coisa. Só pensou assim, Jesus pode voltar hoje. Mas uma ali, duas pessoas. Por quê, irmãos? Porque na verdade, nós não estamos, eu não sei se querendo ou acreditando que a volta do Senhor Jesus será a qualquer momento, será iminente. Eu não sei se nós não queremos ou se nós não acreditamos. Eu não sei aonde está o erro. A certeza é, nós não pensamos na volta do Senhor Jesus. Eu pedi para o Rodrigo ler o capítulo 19 do livro de Gênesis, que fala sobre a visita de dois anjos na casa de Ló. Ló morava em Sodoma e Gomorra. E na visita desses dois anjos, os moradores se sentiram atraídos, acharam os anjos muito bonitos, formosos. E Ló trouxe eles para dentro de casa. No que trouxe eles para dentro de casa, aqueles homens pediram para que Ló colocasse para fora. Traz eles para fora. Nós queremos conhecê-los. E aí, poderia também dizer a palavra intimamente, coabitar. Eu quero possuí-los. E pasmem, quem dizia isso eram os genros de Ló. Não sei se namorado, mas futuro marido da filha de Ló. E Ló fez aquela ponte para que nada acontecesse, para que nenhum mal acontecesse, que ninguém tocasse naqueles dois homens ou anjos. E aconteceu o que nós sabemos. Os homens disseram que ia invadir a casa e ia dar uma camada de pau pior em Ló. E Ló não podia fazer mais nada. Então os anjos entraram em cena, cegaram aqueles homens e saíram da cidade. E a recomendação para Ló foi: saia daqui e vá para uma campina. Vá-se embora, porque Deus vai destruir esta terra chamada Sodoma e Gomorra. Ló, folgado, ainda disse: se eu achei graça diante de ti, deixa eu ir para Zoar. É uma cidade pequena, é uma cidade de próximo, eu chego lá rapidinho. Os anjos disseram: tudo bem, podem ir. Agora vocês vão embora, porque nós só vamos destruir a terra quando vocês forem embora. Foram embora, chegaram em Zoar. Uma história bastante conhecida, desde pequenininho a gente ouve a EBD na Escola Bíblica Dominical. E o que acontece? Quando chegaram em Zoar, a mulher de Ló olhou para trás e milagrosamente ela virou uma estátua de sal. E naquele momento Ló perdeu a sua esposa, e a sua esposa se perdeu também, porque ela morreu ali naquele momento. Depois, no Novo Testamento, Jesus traz a volta dele, como seria o final dos tempos. E no verso 32 ele diz: lembrai-vos da mulher de Ló. Irmão, se não fosse algo sério, se não fosse algo necessário, Jesus não daria o nome ou a história
a história da mulher de Ló para servir de recomendação para os seus discípulos e para toda a igreja que quisesse ouvir. Se essa história não fosse uma história relevante, o Senhor Jesus não traria como recomendação no Novo Testamento. Irmãos, Sodoma e Gomorra, nós sabemos que significa um lugar de perdição, um lugar promíscuo, um lugar parecido com o Brasil e o mundo do que se encontra hoje. Um lugar terrível, um lugar promíscuo. E Deus diz que vai destruir, vai acabar. Só que por graça, Deus diz que vai salvar Ló e a sua casa. No que eu disse que era o genro de Ló, que queriam atacar aqueles anjos, é ele que diz: vamos comigo, porque Deus vai destruir a terra. O que é que eles fazem? Riem. O texto diz: acham que ele está com gracejo, com brincadeira, acham que aquilo ali não é verdade, e ficam na cidade. Tanto é que as filhas de Ló não têm marido, não se casam. Então eles ficam lá, porque gostam daquele lugar, habitam naquele lugar, e o lugar habita neles. Ló não era de Sodoma e Gomorra. Ló saiu junto com Abraão, sobrinho de Abraão. Ele olhou as campinas, olhou aquele lugar maravilhoso e disse: ali é o lugar aonde eu vou me instalar. E o texto também que eu digo, lembro, em Gênesis 19, ele diz que Ló estava na porta da sua casa, na entrada da sua casa. Quer dizer que só fica na porta de casa quem tem alguma coisa para ver. Na minha rua, quando eu era mais novo, a gente ficava na frente de casa, olhando a rua, olhando o povo que passa, vendo quem comprou um carro novo, quem não comprou, quem fez alguma coisa lá, com a roupa nova. A gente ficava lá vendo, observando, tinha coisa para ver e chamava a atenção. Se Ló estava na porta da casa dele, é porque alguma coisa tinha para Ló ver. Ló já estava se envolvendo com as coisas de Sodoma e Gomorra. Eu duvido você não gostar de onde você mora e você ficar sentado do lado de fora olhando o povo passar. Eu não sei se você já teve a experiência, com certeza a irmã Célia pode falar isso. Quando você vai para um lugar bom, um lugar limpo, um lugar de pessoas bonitas, um lugar chique, aí você volta, passa um ano, dois anos, aí quando você volta para a cidade que você morava, você diz: que rua suja, que povo feio, que lugar mais sem jeito, porque você gostou do outro lugar e você não conhecia. Ló se maravilhou de Sodoma e Gomorra, Ló se sentiu em casa. Se você for ver os textos 14, 15, 16, 17, 18, até o 19, Ló vai entrando para o meio de Sodoma e Gomorra. Quanto mais ele entrava, mais ele se adaptava, mais ele se acostumava, mais ele se tornava parecido com o povo de Sodoma e Gomorra. O que é que Deus fez? Vou tirar Ló de Sodoma e Gomorra antes que Sodoma e Gomorra entrem dentro de Ló. Vou eu tirar ele de lá para que ele não seja mais um sodomita. Ele não é esse povo. A ação e a bondade de Deus tirou Ló e a família dele de Sodoma e Gomorra, para que eles não fossem consumidos pelo fogo. Só que quando o anjo tirou Ló e a sua família de lá, a mulher de Ló olhou para trás e virou uma estátua de sal. Ló conseguiu caminhar, conseguiu ir em frente, conseguiu abandonar Sodoma e Gomorra. Mas Sodoma e Gomorra já estava no coração da mulher de Ló. Qual é o problema hoje em dia? Qual é a necessidade nossa
é que o mundo, nós não estamos mais no mundo. Deus nos tirou do mundo. Desde o momento que nós aceitamos a Jesus como o único e verdadeiro Salvador, o Senhor nos tirou do mundo. Estamos no mundo físico, mas o mundo não está em nós. Qual é o problema hoje em dia? É que algumas pessoas estão gostando tanto do mundo, estão se envolvendo tanto com o mundo, estão se adaptando tanto às coisas que o mundo oferece, que o mundo está voltando para entrar no seu coração. Existem pessoas que o mundo já está fazendo parte do seu coração, parte da sua mente. Enquanto Ló estava em Sodoma e Gomorra, alguns tempos, porque ele não foi para lá para morar, mas ele já estava há 10 anos em Sodoma e Gomorra. Ele não foi para morar, mas ele gostou tanto que ele já estava há 10 anos. Nós estamos aqui esta noite. Aparentemente, louvado seja Deus, saímos do mundo. Não estamos no mundo. A mulher de Ló também não estava mais em Sodoma e Gomorra. Mas a curiosidade, os olhos e o coração dela estava voltado para Sodoma e Gomorra. Qual é o problema hoje em dia? Existem jovens que estão na igreja, pessoas que participam de trabalho na igreja, de liderança, fazem parte do grupo jovem da igreja, mas o seu coração ainda está em Sodoma e Gomorra. Então, por isso que Deus, nessa noite, Ele traz uma recomendação: lembrai-vos da mulher de Ló. O que aconteceu com a mulher de Ló ainda acontece com crentes em pleno século 21. Ninguém vai virar estátua de sal, mas você pode morrer e não ser coberto com a graça de Deus, porque você olhou para trás e o seu coração ainda estava em Sodoma e Gomorra. A mulher de Ló, ela já estava livre, ela já estava salva, ela já estava liberta. Era só ela continuar caminhando para frente. Quando foi o problema? Quando ela virou-se para olhar o que estava acontecendo em Sodoma e Gomorra. Talvez, irmãos, ela poderia pensar: mas é uma cidade tão bonita, mas é uma cidade tão próspera, mas é um lugar tão bom de se morar. Poxa, por que Deus destruiu? E olhou para trás. Com a curiosidade, o coração dela estava lá. Eu deixei isso, eu deixei aquilo, eu fazia isso, eu fazia aquilo, como era bom a minha vida lá. Por isso que o Senhor traz para nós aqui esta noite: lembrai-vos da mulher de Ló. Quando o Senhor Jesus estava falando e contando como seria o fim, como seriam as coisas, Ele dizia: dois estarão no campo, um será levado, dois estarão na moinha, uma será levada, e um estou estarão na cama, um será levado. E começou a contar como seria a história do fim. Mas depois Ele se lembrou da mulher de Ló, e Ele se lembrou que tinha gente que estava no meio dos salvos, que tinha pessoas que já estava caminhando para o lugar da liberdade, o lugar aonde construiria uma nova vida, mas olhou para trás. Se aconteceu isso com a mulher de Ló, Jesus pensou: pode acontecer com um dos meus discípulos ou um dos meus seguidores. Se poderia acontecer com eles, nós trazemos essa palavra para nós aqui: pode acontecer com um de nós, pode acontecer comigo ou com você. Então, se pode, a recomendação se aplica hoje: lembrai-vos da mulher de Ló. Aonde está o teu coração? Aonde você tem colocado o seu tesouro? Aonde você tem colocado os seus olhos? Porque ela já tinha saído, já estava tudo indo bem, mas o coração dela estava lá em Sodoma e Gomorra. Existem pessoas que estão na igreja, existem pessoas que louvam ao nome do Senhor, mas que o seu coração ainda está no mundo, o seu coração ainda é mundano.
No livro de Lucas, capítulo 12, verso 34. Diz assim: porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará o vosso coração. Não é o contrário, viu? A gente, às vezes a gente sinta o contrário, né? Aonde estiver o nosso coração, aí está o nosso tesouro. Aqui não. É onde estiver o vosso tesouro, aí está o vosso coração. Aí surge uma pergunta. Tesouro fala de valor, importância, fala de algo bom. Aonde tem valor? Aonde nós estamos vendo importância? É aí que colocamos o nosso coração. O que é que tem importância para você aqui esta noite? O que é que tem valor para você? Reflete nesta noite. Aonde você tem colocado o teu tesouro? Aonde ele está? O que é que tem importância para você? O que é que tem valor para você? O que é que tem importância e valor para você? É aí que está o teu tesouro. É aí que está o teu coração. É aí que você está preso. É aí que você está olhando, observando. É aí que você está ainda preso. Se isso tem valor para você, se isso tem importância, o teu coração facilmente vai estar aí também. O tesouro da mulher de Ló estava em Sodoma e Gomorra. O tesouro de Ló estava em obedecer a Deus. A questão aqui, irmão, é de obediência. Porque a palavra que o anjo deu foi: vai e não olha para trás. Segue em frente. Caminha. A obediência. Ló seguiu. O tesouro de Ló estava em obedecer a Deus. O tesouro da mulher de Ló estava em Sodoma e Gomorra. Quando Ló escolheu Sodoma e Gomorra para morar, quando Abraão disse: escolhe para onde você quer ir e eu vou para o outro lado, o tesouro de Abraão, de Ló, estava em Sodoma e Gomorra. Abraão disse: para onde você foi, eu vou para o outro lado. Só que quando Abraão viu que o terreno era rochoso, que o terreno não prestava para nada, que não dava fruto, que não tinha vida, ele disse: Senhor, eu já não sou mais um garoto, eu não sou mais um menino que consegue caminhar por aqui, por essas pedras. Deus disse: Abraão, olha o que você consegue enxergar, aonde o teu pé pisar, tudo isso te darei. O coração de Abraão não estava naquela terra, não estava em Sodoma e Gomorra, estava justamente em agradar a Deus. Foi para o terreno pedregoso, rochoso, e Deus abençoou a vida de Abraão. Ló foi para as campinas, ele estava lá onde Sodoma e Gomorra, e ali ele quase foi destruído, porque o seu coração foi colocado em Sodoma e Gomorra. Quando Deus disse: sai daí, senão eu te mato, eu vou acabar com tudo, ele entendeu que é melhor colocar o coração em Deus, na vontade de Deus, nas promessas de Deus, do que em algo aparente e algo físico. Ele percebeu que Deus abençoou muitíssimo a Abraão. Se Deus abençoou a Abraão, que foi para um lugar ruim, eu vou obedecer a esse Deus também, porque o segredo está em obedecer a Deus. Aonde você está o teu tesouro? Aonde está o teu tesouro aqui esta noite? Porque a mesma palavra que Jesus falou serve para nós aqui esta noite. Lembrai-vos da mulher de Ló, que esta frase fique latejando na sua mente, que ao pulsar o seu coração, você lembre-se de algo aqui esta noite. Deus irá trazer um juízo sobre esta terra.
final. E ele diz: não olha para trás, não olha para trás, continua caminhando, continua seguindo rumo à nova Jerusalém, porque quando chegarmos lá, o Senhor Jesus vai estar nos esperando. Só para encerrar, o livro de Provérbios, capítulo 4, verso 23. Sobre tudo que se deve guardar, guarda o teu coração, pois dele procedem as saídas da vida. Irmão, o jovem, ele é muito emotivo. Ele já é emotivo por natureza. Por natureza, o jovem já é emotivo. E nós gostamos de ser guiado pelo coração. Gostamos de ser guiado pelo coração. Quando fazemos alguma coisa, o meu coração mandou eu ir. O meu coração está em paz. O meu coração disse para fazer isso. O meu coração falou e eu vou fazer. Não é o lema hoje do mundo, da juventude hoje, do mundo? Faça o que você quiser. Seja feliz. Aproveite a vida. Aproveite o momento. O que o teu coração mandar fazer, faça. Ontem estava passando um homem que passou por uma cirurgia para se tornar mulher, transexual. E ele era uma mulher de escrito, uma linda mulher. Só que ele era homem. Para Deus, ele é homem. Para qualquer um que vê, ele é mulher. E quando os repórteres perguntaram para ele: você já se relacionou com mulher? Ele disse: sim, e eu gosto. Só que na verdade, eu quero ser feliz. O que me trazer felicidade, eu vou fazer. Se eu precisar me relacionar, me casar com uma mulher, eu me casarei. E eu fico perguntando: ele é homem ou ele é mulher? Para Deus, e para nós que somos crentes, ele é homem, porque Deus criou ele homem. Mas na cabeça dele, ele disse: foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida, foi trocar o meu órgão sexual, foi me tornar um transexual. E hoje eu sou feliz sendo mulher. Ele foi guiado pelo quê? Pelo coração, pelo emocional, pelo emocionalismo, pelo momento. E ele acredita que ele está em busca. Ele não é ainda, ele está em busca. Ele disse: o que me tornar feliz, eu farei. Por isso que o escritor do livro de Provérbios diz: guarda o teu coração, porque deles são a saída para a vida. Guarda o teu coração aqui esta noite, porque talvez o teu coração pode ser que esteja em Sodoma e Gomorra. Pode ser que Deus esteja falando para você: cuidado, perceba que os tempos estão se encerrando. Abra os olhos, o mundo está chegando ao fim. Deus trará juízo. Jesus voltará para buscar os que são seus. Só que o teu coração ainda está no mundo. O teu coração ainda não se converteu. Ou talvez você todo ainda não é convertido. Porque as coisas do mundo ainda são atraentes. São aquilo que te chama a atenção. Aquilo que te atrai. Então Deus traz essa palavra para nós aqui esta noite. Guarda o teu coração. Lembra-te da mulher de Ló. Porque o Senhor Jesus voltará para buscar a sua igreja. E João, na primeira epístola de João, capítulo 2, verso 15 a 17, ele diz: não ameis o mundo, nem o que o mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Tiago também lhe disse: é impossível agradar a Deus e agradar ao mundo. Ou somos amigos de Deus, ou somos amigos do mundo. Irmão, escuta isso em nome do Senhor Jesus.
Louvor vai cantar, a música que louvor vai cantar é Reina sobre mim. Eu queria que a gente cantasse ela com muita alegria, em nome do Senhor Jesus, como um clamor sobre o meu pensar, sobre o meu coração, sobre a minha vida. Reina sobre mim, Senhor. Porque escuta uma coisa, enquanto o pessoal está se arrumando, escuta uma coisa em nome do Senhor Jesus. Enquanto o teu coração estiver no mundo, você vai conseguir andar junto, até certo ponto. Até certo ponto, você vai conseguir andar junto da igreja, de Deus. Até certo ponto, você vai conseguir andar. Mas chegará um dia que você vai tomar outro rumo, que você seguirá outro caminho, porque o teu coração ainda está em Sodoma e Gomorra. Eu fico vendo, irmãos, os cantores famosos, os maiores artistas do mundo, são desviados. Os maiores artistas do mundo foram crentes um dia. O maior artista, Michael Jackson, Elvis Presley, tantos e tantos outros, cresceram na igreja, cantaram em corais, participaram de um grupo jovem, mas o seu coração, com o passar dos anos, observando o que a fama, o que o dinheiro, o que o mundo oferece, ele foi se rendendo aos apelos desta Sodoma e Gomorra atual. Nós estamos aqui esta noite, perto do Congresso da Jovem, e eu creio que Deus preparou essa noite para nós estarmos aqui. Então eu queria que você cantasse com um grupo de louvor nesta noite: Senhor, reina sobre mim. Não, se meu coração já é de Deus, cuidado. Jeremias, ele disse: quem conhecerá o coração? O coração do homem é enganoso. Deus disse: eu conheço o coração do homem. Só quem conhece o nosso coração é Deus. Eu não conheço o meu coração. Eu posso estar falando aqui e essa mensagem foi para mim na minha casa. Foi um momento de devocional meu. Você não conhece o seu coração. Você não sabe o dia de amanhã. Você não sabe o que vai acontecer daqui a uma hora. Você não sabe o que vai acontecer segunda-feira. Porque o coração do homem é enganoso. Porque o coração prega peças em nós. Mas Deus, essa noite, ele diz: lembrai-vos da mulher de Ló. Ela ficou no meio do caminho. Ela parou, porque o coração dela, a mente dela, os projetos dela, a vida dela, tudo que ela tinha projetado para ela, estava em Sodoma e Gomorra. Eu não sei aonde você tem estabelecido a sua vida, eu não sei aonde você tem colocado o teu coração, o teu tesouro, mas eu te convido nesta noite a dizer: Senhor, reina sobre mim. Meu pensar reina sobre mim. Meu coração reina nele. Coloca o teu trono em meu coração, em minha vida. Que ela seja um hino de louvor a ti. Que aonde eu passar, pessoas possam olhar e louvar e agradecer o teu nome. Porque a minha vida, a partir de hoje, eu quero que ela seja um hino de louvor a Deus. Vamos cantar só o início, depois a gente faz o apelo. Fica de pé, em nome de Jesus. Thank you.
seja o nome do Senhor Jesus. Esse livro é muito interessante, porque ele pede para que o Senhor venha. Irmãos, eu acho engraçado porque nós estamos falando de alguém que é soberano. Nós estamos falando de alguém que é Deus, Criador do céu e da terra. Mas Ele permite, pela sua infinita graça, que nós abramos nosso coração para Ele. Dizemos: Senhor, reina em mim. Senhor, eu quero que o Senhor reine em mim. Eu creio também que tem uns que Ele já pega e faz a obra de uma forma sobrenatural, sem a pessoa nem perceber. Mas tem outros que precisam clamar: Senhor, porque é uma briga constante, é uma luta constante, não é algo fácil para todos.